uso minhas próprias redes sociais, assim, porque eu acho importante, Você né? fez a melhor série que eu já vi sobre as mulheres nos games e fez no Instagram. Eu achei sensacional o que você fez ali. Valeu, valeu. Ah, eu tentei fazer numa plataforma diferente, que eu sei que tem bastante alcance também, no caso do meu Insta, porque assim, eu sempre vou. Eu trabalhei, né? Vim de dois veículos grandes e estou num veículo muito grande agora. Eu acho que é importante ter esse espaço para a gente divulgar e, enfim, trazer coisas que a gente acha legal. E é óbvio, como você falou, a gente também tem que cumprir a agenda em alguns momentos, mas óbvio que usar essas plataformas para trazer questões e temas que são importantes é fundamental. Mas eu também tenho as minhas redes sociais como espaço para isso, sabe? Que tem um outro público também, que tem um outro tipo de engajamento, de alcance. Então, qualquer oportunidade que eu vejo dentro da minha agenda que eu consigo trazer alguma coisa para o meu Insta, por exemplo, eu trago. Não, não me preocupo com o número de Você acha views ou qualquer importante coisa essa do tipo. questão, independente dos views e tal, você acha importante essa questão do jornalista ter alguns trabalhos dele? Porque a gente estava conversando até fora do ar, né? Às vezes a gente dá o sangue pela empresa e a gente não pode esquecer assim que empresas surgem, empresas desaparecem. E aí você precisa também esforçar um pouco pelo seu trabalho, né? Ah, eu acho que sim, é o que faz sentido para você. Assim, eu não acho que tem que ser uma coisa assim obrigatória, sabe? Ah, não, tipo, você tá se Você matando tem que lá fazer. na empresa para fazer e você ainda tem que arranjar aí um tempo no seu dia para Não. conseguir criar um conteúdo próprio. Não é assim que funciona, mas se é uma coisa que te traz de verdade, assim, eu sei que parece um papo piegas, mas se é uma coisa que te traz prazer de algum modo e faz sentido, que é o que eu faço com as minhas, entendeu? Eu sei que é importante, minhas redes sociais são minha ferramenta de trabalho também, porque, enfim, eu uso para tanto para divulgar quanto para como forma de renda mesmo. Então, óbvio que eu tenho um cuidado especial com as minhas redes sociais. Eu já falei isso várias vezes. Eu acho que se eu não trabalhasse com isso, nem redes sociais eu teria, porque eu ia viver no meio do mato, sabe? Só ia me comunicar por carta com os meus amigos, só quem fosse visitar. Mas, enfim, já que eu tenho um cuidado especial, obviamente. Mas tudo que eu produzo para lá, sei lá, eu tenho que ser eu ali, não é uma empresa que tá falando, sou eu. Então, se eu, essa série de vídeos que eu fiz, eu até falei no primeiro vídeo que foi justamente porque eu achei um caderninho que eu escrevi o nome dessas meninas e um pouco uma mini bio de cada uma delas, porque eu queria conhecer um pouco mais esse cenário. O próprio Donkey Kong, que foi o último que eu fiz, né? Teve aniversário recentemente. Foi muito porque é um jogo que me marcou. Foi aniversário do original, né? Do Donkey Kong original de arcade, mas. Tanto o original quanto a trilogia Country me marcou muito, então eu fiz o jogo como fã também, sabe? Como vou trazer aqui informação, porque eu sou jornalista, eu tenho algumas coisas que eu posso trazer aqui que eu acho que podem ser legais, mas também porque é o meu espaço para criar esse conteúdo sem qualquer tipo de expectativa, digamos assim. E não tô falando isso de uma forma negativa, mas tipo, é isso, é porque é legal, e se uma pessoa assistir e falar, putz, curti, eu já fico feliz, entendeu? Não, não tô com, ah, não, pelo amor de Deus, todo mundo tem que compartilhar isso. Eu sempre falo, gente, compartilha porque deu trabalho pra caramba, sabe? Eu fiquei até tarde fazendo. Mas é muito mais de coração do que. Mas eu acho que é importante, enfim. Respondendo objetivamente, eu acho que pode ser uma válvula de escape, às vezes, para a gente fazer aquilo que a gente gosta também. Compreender que nem sempre a gente, por mais que. Porque isso se confunde muito também. Eu acho que você. Talvez você concorde comigo. Quando a gente fala de jornalismo de games, por exemplo, a gente tem essa coisa de trabalhar com uma coisa que a gente gosta muito. A gente tem esse papel de Eu trabalhar não vejo com. tanto em outras pautas que eu cubro. Sei lá, eu já cobri, já trabalhei com economia. Não dá pra você amar a economia. É um negócio Exato, não é interessante e só. tal, mas você não. Você não pega um jornalista, caralho, eu sou apaixonado Uau, por economia, foi eu por sou isso que eu apaixonado pela entrei. taxa de Selic. Exato, Adoro quando adoro. alguém. É Não, não isso. existe. Não, não existe. É, E então, e a gente política eu nem vou tem. comentar porque, bom, enfim. Enfim, a gente tem isso no nosso lado. Então, eu entendo que. É difícil, isso frustra muitas vezes, porque quando a gente se depara com situações em que a profissão, o cenário não é exatamente Eu acho aquilo que que a gente frustra. queria. Vou levantar uma lebre aqui para uma discussão, porque eu tô adorando esse papo. Frustra. E eu acho que também a gente não consegue, às vezes, essa coisa de envolver paixão. Eu acho legal.
quando eu vejo o brilho do profissional, pô, eu tô trabalhando com o que eu amo e tal. Mas às vezes eu acho legal a pessoa tomar um pouco de distância pra ver o que ela tá fazendo ali. Porque no final das contas, games é um assunto como qualquer outro, assim. É igual, é tão importante quanto filme, quanto literatura e tal. Sim, sim. É um sim. assunto que você pode abordar de um jeito apaixonado e autoral, como eu acho que você fez naquela sequência de vídeos. Mas você pode abordar de um jeito até bastante crítico e entrar em terrenos, sim. assim, completamente distantes. Eu acho que rola, às vezes, essa coisa de a gente trabalhar com uma coisa que a gente gosta muito, quando a gente mistura sempre a paixão, às vezes acontece esse negócio da frustração, porque você quer, por exemplo, que todo mundo veja o vídeo que você fez maravilhoso no IGTV. IGTV. E assim, você tem uma visibilidade, mas outras pessoas não têm. Não, e não só isso, às vezes também que, assim, a gente trabalha para empresas, e é isso. É assim, trabalho não é legal, gente. É, já começa por aí, se alguém te ensinou que é super da hora trabalhar, você sabe que tá errado, não é bem assim. Então, nem sempre a gente vai escrever o que a gente quer, nem sempre a gente vai publicar aquilo que a gente achou certo. A gente luta para fazer isso. E eu sinto que tem um peso muito grande, que às vezes as pessoas dizem, ah, porque é jornalismo de games, não sei o que, tá, mas às vezes as pessoas também estão tentando fazer isso lá dentro, mas elas também são reféns, esses jornalistas também são reféns de uma máquina que tá tentando gerar dinheiro. Sim. Que ele depende disso para pagar o aluguel. Também é uma profissão super desvalorizada. Então, tem várias questões, assim, que, tipo, a gente trabalha com um assunto que a gente ama, mas a gente ainda está tendo que lidar com problemas da profissão, do cenário, do mercado, da sociedade, que, tipo, seria com qualquer outro tipo de profissão que a gente tivesse. Só que, por ser um assunto que a gente ama, a gente se dói mais, a gente se frustra mais. Então, nesses pontos, às vezes, eu acho que ter, sim, o seu espaço para você falar isso de uma forma sem pretensão, acaba sendo até uma válvula de escape, eu confesso, sabe? Eu fico muito feliz, óbvio, quando um projeto que eu vejo dessa forma, de uma coisa mais autoral, que é como a gente fala, às vezes, um jornalismo muito mais vitrine do que simplesmente para views, que, né, é uma necessidade, consegue um espaço num veículo grande e a gente consegue falar sobre isso e discutir sobre esses assuntos. Eu acho isso incrível e importante e que tem que ter, óbvio. Mas eu não quero que a impossibilidade de fazer isso me tire o sentido do porquê eu tô aqui, entendeu? Então, se isso acontece, eu acho que eu tenho a minha válvula de escape, que é não, eu posso produzir conteúdo independentemente do veículo que esteja do lado do meu nome. E aí é nisso que eu penso quando eu faço esses outros conteúdos também, para as minhas redes sociais, ou mesmo as coisas que eu estudo fora de trabalho e na vida pessoal, que às vezes nem necessariamente eu trago, nem necessariamente vem a público, mas para mim tem alguma utilidade nisso, sabe? Então eu acho que é bacana assim, ter esses espaços para ajudar a equilibrar essa balança. Muito bom, muito bem. Carol, aqui dando exemplo, eu gostei muito do que você falou a respeito da trabalho não é legal, gente. O pessoal fala... Então, gente. Quem te convenceu disso, assim? Volte duas casas. Legal é ter final de semana, dormir até tarde. Isso é legal. Agora... Cerdeiro. Trabalho. Cerdeiro é bom.